fall, to take somebody down, how to recover from a car attack, and on. So we try to adapt our classes and our game to everybody according to their conditions, but we try also to push them to be ready to face any situation here in Capoeira Hall. Thank you.
primeiro lugar, gostaria de agradecer a Deus por tudo. E dedico esse trabalho à minha mulher, meus filhos, alunos e amigos que vem me ajudando nessa caminhada. E um especial para minha mãe, que hoje não está aqui na terra, mas tenho certeza que está num lugar melhor. E onde estiver, vai estar sempre torcendo por mim. A sua bênção, mãe.